Olá, filmmaker! Provavelmente você já ouviu falar em log ou viu alguma imagem como essa. Deliver the message. Mas você sabe exatamente o que é log e quando que é ou não uma vantagem gravar nesse formato de cor? Se você tem essas dúvidas, então essa aula é pra você. Log é um perfil de gravação em câmera, ou seja, é um formato de pós-produção na câmera que define como as informações de luz que chegam ao sensor serão escritas como um arquivo de vídeo digital. Log é a abreviação do termo logarítmico, que é o cálculo empregado na curva de gama deste perfil, o que possibilita que o maior alcance dinâmico seja escrito no arquivo final. A vantagem desse perfil de cor em relação ao linear tradicional é uma maior retenção de detalhes nas sombras e nos brilhos da imagem, além de uma maior flexibilidade na hora do tratamento. Porém, como a imagem fica lavada, ele sempre vai precisar de um tratamento de cor. Existem diversas variações de perfis logs. Alguns exemplos são o C-Log da Canon, o D-Log da DJI, o F-Log da Fujifilm, o S-Log da Sony, o V-Log da Panasonic, entre outros. Essa curva ela é aplicada na pós-produção, na hora de escrever o arquivo digital. Então perceba que ele é diferente de um arquivo RAW, onde não acontece quase nada de pós-produção. Embora ele consiga, no formato log, reter mais amplitude de luminância, ele não tem intenção de escrever mais informações. Pelo contrário, ele geralmente gera menos informações. O RAW ele tem a intenção de gravar a totalidade de informações que chegam no sensor em seu arquivo digital. Percebam só como nessa imagem, gravada em V-Log, ela ocupa poucas informações dentro do waveform, algo próximo a 128 variações ou 7 bits de cor. Dessa forma, ele está ocupando somente metade das informações possíveis se comparado a um arquivo gravado num perfil tradicional. Se esse arquivo for gravado no formato de 8 bits com compressão, ele pode sofrer de posterização, de bending, além de sofrer mais com artefatos de compressão devido aos seus tons serem muito semelhantes. O ideal, ao gravar em log, é que você grave em arquivos de maior qualidade. Você pode fazer isso internamente em algumas câmeras de cinema e até em algumas mirrorless como a GH5, gravando em 10 bits interno. Ou então você pode utilizar uma saída HDMI, sem compressão, com uma maior qualidade, e gravar no monitor externo, no monitor gravador externo. Outra vantagem de utilizar um monitor gravador é poder aplicar um LUT para visualizar sua imagem mais próxima do seu resultado final após um tratamento. Outro problema comum dos arquivos log é ele gerar mais ruído. Para evitar esse tipo de problema, é comum utilizar uma técnica chamada ETTR, ou então Exposure Through the Right. Nessa técnica, a imagem é super exposta, gravando mais à direita do histograma. Dessa forma, na hora do tratamento, você vai comprimir as sombras e, junto com isso, o ruído. Durante o tratamento de um arquivo log, você pode utilizar um LUT de conversão. Obviamente, escolha um LUT que seja adequado ao perfil utilizado na gravação e o perfil de entrega final. Lembre-se também que o resultado do LUT varia de acordo com a exposição da cena. Então é importante, antes do node onde você aplicou o LUT, você ter um node de tratamento primário para adequação de exposição. Ok, então nós percebemos que um arquivo log ele traz vantagens e desvantagens. Se você tem na sua cena grande latitude de informação de luz, desde altas muito intensas até muitos detalhes nas sombras e que você deseja preservar, vale muito a pena utilizar um perfil log. Porém, em ambientes com luz controlada, sem muito contraste, você não vai ter nenhum benefício em utilizar esse perfil de cor. Lembre-se que ele é um arquivo que requer maior qualidade de gravação, que em arquivos 8 bits ele pode gerar mais posterização, mais bending, além dele sofrer mais com ruído. Então pense bem na hora de escolher esse perfil de cor. Se você gostou dessa aula, não esqueça de curtir. Se você tiver também sugestões e comentários, coloque aqui embaixo para a gente ir conversando. E a gente se encontra no próximo Dicionário AV Makers. Até mais!